Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Eu consagro esse momento de oração. Eu consagro esse momento de pregação à Virgem Imaculada, à sua Imaculada Conceição. Abra comigo a sua Bíblia, por favor, em Efésios capítulo 5, versículos do 15 ao 20. Efésios capítulo 5, versículos do 15 ao 20. Encontre aí na sua Bíblia, por favor. Efésios 5, do 15 ao 20. Todos encontraram? Sim ou não? Se você está sem a sua Bíblia, o mais importante agora é você escutar com atenção. Então ouça. Portanto, ficai bem atentos a vossa maneira de proceder. Procedei não como insensatos, mas como pessoas esclarecidas, que bem aproveitam o tempo presente, pois esses dias são maus. Não sejais sem juízo, mas procurai discernir bem qual é a vontade do Senhor. Não vos embriagueis com o vinho, pois isso leva ao descontrole. Mas enchei-vos do Espírito. Entoai juntos salmos, hinos e cânticos espirituais. Cantai e salmodiai ao Senhor de todo o coração, sempre e por todas as coisas, no nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Rendei graças a Deus que é Pai. Palavra do Senhor. Aclamemos a palavra de Deus com uma grande salva de palmas. E assim nos diz o Senhor, já quase no finalzinho desse nosso encontro. Depois de tudo que nós escutamos, depois das orações que nós fizemos, depois das orações que nós recebemos, o Senhor faz chegar a nós esta palavra e nos diz: ficai bem atentos à vossa maneira de proceder. Preste atenção em como você vem agindo. Preste atenção em como você vai agir da agora para diante. Procedei não como insensatos, mas como pessoas de Deus, como pessoas instruídas, como pessoas esclarecidas, como pessoas que sabem o que fazer. Porque tem muita gente na sua casa, na sua família, que sabe menos do que você. Você nunca se perguntou porque quem veio para esse encontro de oração foi você e não outra pessoa da sua casa? Porque Deus escolheu você para ser a porta pela qual Ele vai entrar na sua família. Foi você que Ele escolheu. Às vezes você se pergunta, por que que certas coisas acontecem com você e não com os outros? Por que que você passa dificuldades na sua família que outras pessoas não passam? Por que que você sofre incompreensões que outros lá não sofrem? Porque você foi a pessoa que Deus marcou. Você foi a pessoa que Deus escolheu. E se tem alguém que é capaz de suportar algumas coisas a mais, esta pessoa é você, porque você tem Cristo.
não é que a sua família não tenha, é que você tem Cristo e você sabe que tem. Então, procedei não como insensatos, mas como pessoas esclarecidas, que aproveitam bem o tempo presente, porque esses dias são maus. Você notou que os dias eles não estão fáceis para ninguém? Gente, as coisas estão complicadas, as coisas estão difíceis. Nós temos enfrentado dificuldades nesses nossos anos que há 20, 30 anos atrás não existiam. Sempre foi difícil criar filhos, mas atualmente, eu vou te contar. Nós temos os nossos filhos aqui na Canção Nova. Eu sou pai de dois filhos. Eu tenho um filho de 18 anos e eu tenho um filho de 16. Eu sou um pai presente, a minha esposa é uma mãe presente. Nossa família é uma família equilibrada. Lá em casa a gente não tem briga. Lá em casa nós sabemos o que nós queremos. Lá em casa existe amor entre nós. Nossos filhos foram bem educados e vou te contar. Mesmo com todo o suporte que eles receberam, se eu e a minha esposa não vigiarmos, é capaz de nós perdermos os nossos filhos, porque esses dias são terríveis. Nós estamos lidando com dias maus. Nós estamos lidando com forças negativas terríveis, com forças contrárias, contrárias à vida, contrárias à família, que são terríveis. E olha, é muito difícil disputar com o mundo, você concorda? Quem aqui é pai, quem aqui é mãe, levante a sua mão. Diga para mim que não é uma batalha árdua para você disputar a educação do seu filho. Porque você educa e o mundo deseduca. Você quer ver como é forte a influência do mundo sobre o seu filho, sobre a sua filha? Preste atenção em como seu filho fala. Ele fala igual ao seu marido? Ele fala igual a você? Não fala não, ele fala igual aos colegas dele. Lá em Brasília, nós temos muitas pessoas do Nordeste e do Norte do país, muitas. Meu pai é mineiro, minha mãe é do interior do Goiás. Então veja, mineiro e goiana. Mas no meu sotaque, na minha maneira de falar, tem um acentozinho norte-nordeste. De onde veio? De Minas? Não. Do Goiás? Não. Da minha convivência com os meus amigos do norte-nordeste. A influência das pessoas que convivem conosco fora de casa sobre nós é muito forte. Então eu digo a você, que é pai, que é mãe, se você não aprender a ser pai na força do Espírito Santo, se você não aprender a ser mãe no poder do Espírito Santo, você não vai conseguir cumprir a sua missão de pai e de mãe. E assim não é só na questão da paternidade, da maternidade. É ser marido na força do Espírito. É ser uma esposa no poder do Espírito Santo. Porque nunca foi tão fácil jogar o casamento no lixo como hoje. Quem concorda comigo, levante a sua mão e diga, eu concordo. É verdade. A coisa mais fácil que tem hoje é você destruir o seu matrimônio. Vira aqui a esquina, ó, e não vai faltar oportunidade de você jogar no lixo tudo que você passou a vida construindo. Não basta ser um homem bom, você precisa ser um homem de Deus. Não basta ser uma mulher boa, uma boa mãe, uma boa esposa. Você precisa ser uma mulher de Deus nesses dias que são maus, ou você vai ser despedaçada, ou você vai ser devorado. E aí a palavra do Senhor coloca a coisa ainda mais clara e diz: não sejais sem juízo. Tem alguém sentado do seu lado? Como é que essa pessoa se chama? Vai me dizer que depois de 3 dias sentado do lado dela, você ainda não sabe o nome dela. Aí eu vou ter que dizer, você é que não tem juízo. Se você não sabe, pergunta.
Fala para ela, desculpa, fiquei sentado aqui do seu lado, a gente conversou tantas coisas e nem perguntei o seu nome. Como é que é o seu nome? Aí você fala, aproveita e já fala o seu para ela também. Dá uma cutucadinha nessa pessoa com o cotovelo assim, ó, e diga para ela, você não seja sem juízo. Ou melhor, diga para ela assim, sabe o que, que você está precisando? Juízo. E não fica ofendidinha porque você já é vovó, não. Porque eu já conheço, a quantidade de vó sem juízo que eu conheço, minha filha, você não tem ideia. A pessoa olha assim, vem falar para mim para eu ter juízo, olha a minha idade. Você precisa ter juízo, diz a palavra de Deus. Não seja sem juízo. Quanta mãe sem juízo que destrói o casamento do filho porque fica disputando com a nora. Um dia eu e minha esposa fizemos um trajeto curtinho aqui, de Cachoeira a Lorena e depois nós voltamos de Lorena a Cachoeira de ônibus. Lorena é a próxima cidade. Minha querida, meu querido, eu e a minha esposa passamos de ônibus na frente de uma casa de festas, no final da noite do baile da terceira idade. Entrou duas senhoras que elas estavam atacadas, duas vovós. Eu pensei que eu nunca ia ouvir da boca de uma senhora idosa as baixarias que eu ouvi ali. Eu nunca pensei que eu ia ver homem com medo de mulher. O cobrador estava encolhidinho, com medo de ser atacado. A pessoa não tem juízo. Gente, que juízo tem um homem que já está quase sendo bisavô, às vezes se envolvendo com uma menina que tem idade para ser neta dele? Que futuro tem esse relacionamento? Que juízo tem uma pessoa que resolve seus problemas enfiando a cara na cachaça? Que futuro pode ter uma pessoa que se abandona à prostituição? Olha quantos anos da vida da gente perdida em pornografia, em desvios sexuais, quanto dinheiro gasto com bebida, por muitos homens com prostituta. Só trouxe tristeza, só trouxe dor, só trouxe dívida, só trouxe desmoralização, não trouxe nada de bem para a família. Por isso que a palavra de Deus, sem olhar a idade, sem olhar de onde a pessoa veio, ela diz, não sejais sem juízo, mas procurai discernir bem qual é a vontade de Deus para a sua vida. Olha, eu descobri que mesmo que uma coisa seja boa, se ela não for a vontade de Deus para a minha vida, ela vai ser perda de tempo e motivo de sofrimento para mim. Durante muitos anos da minha vida, eu orei pessoalmente, particularmente, pela libertação de pessoas que estavam oprimidas por alguma ação demoníaca. Esse nosso encontro foi um encontro muito forte de libertação. Tenho que dizer isso para você. Um encontro tranquilo, não foi tranquilo o nosso encontro? Gostoso, cheio de paz, nós não vimos, graças a Deus, nada assustador, mas não se engane, nada de diferente assim aconteceu, porque o Senhor quis que o nosso encontro fosse um encontro de paz, mas nós experimentamos aqui libertações profundíssimas. E durante muitos anos eu atendi casos graves, gravíssimos, de libertação. Chegou uma altura que o Senhor me mostrou que Ele queria que eu parasse com isso, que até então era vontade dEle, para eu me dedicar a outras coisas. A melhor coisa que eu fiz foi obedecer a Deus. Eu parei uma coisa boa para começar outra coisa boa. E nessa mudança,
vieram os livros que têm ajudado tantas pessoas. Nessa mudança veio o programa Sorrindo para a Vida, que tem ajudado tantas pessoas. A quantidade de encontros de evangelização que eu tenho ido pelo país tem sido uma bênção na vida de tantas pessoas, porque nós podemos levar a palavra de Deus. Só que muitas vezes, quando eu termino, por exemplo, Sorrindo para a Vida, às vezes tem várias pessoas lá embaixo que gostariam de um atendimento particular de oração. E no começo eu sofria muito, porque eu não queria dizer não para a pessoa. Parecia que eu estava me subtraindo a algo bom e algo de Deus. Só que eu fui notando que eu não podia fazer o que Deus me pedia e o que os outros me pediam, mesmo sendo coisas boas e aparentemente coisas de Deus, porque você rezar por uma pessoa é uma coisa de Deus ou não é? Mas não quer dizer que seja a vontade de Deus. Você está percebendo a diferença? Às vezes eu chego lá, a pessoa diz: olha, eu vim, eu preciso conversar com você. Só que eu tenho uma obrigação a cumprir, eu tenho já algo que o Senhor determinou para mim naquele dia, naquela manhã, e eu não posso estar nos dois lugares ao mesmo tempo. Aí o que eu tenho que fazer? Dizer para a pessoa a verdade: eu não posso. Mas o Senhor que te trouxe aqui na Canção Nova não vai deixar você voltar para sua casa sem você ser atendido. E conduzo a pessoa ao lugar onde ela vai receber a oração, onde talvez ela vai passar pelo sacerdote. E eu não precisei fazer para que ela pudesse receber. Ela recebeu, porque quem cura, quem liberta, quem ilumina a nossa vida é Cristo. E a gente precisa ter discernimento para saber o que Deus pede de nós, porque às vezes em meio a tantas coisas boas que cercam a nossa vida, a gente desperdiça o nosso tempo fazendo coisas boas que a gente não deve, enquanto a gente deixa de fazer as que a gente deve. E quando você não faz o que você deve fazer, a sua vida vira um tumulto, uma bagunça, congestiona e tudo começa a dar errado. As finanças começam a dar errado, os relacionamentos começam a dar errado, você começa a ter desentendimento dentro de casa, briga, você fica endividado. Aí você começa a ter perturbações emocionais, às vezes perturbações até mentais, você adoece, tudo porque a gente se perdeu do que nós deveríamos cumprir como vontade de Deus na nossa vida. Então, o que nos diz a palavra de Deus? Em vez da gente ser sem juízo, sem critério, nós precisamos discernir qual é a vontade do Senhor. E olha o que mais a palavra de Deus nos diz: não resolva os seus problemas com bebida. Não resolva os seus problemas se entupindo de calmante. Não resolva os seus problemas com qualquer coisa que entorpece você. Porque para uns a cachaça é o cigarro, para outros a cachaça é a maconha, para outros a cachaça é a novela, para outros a cachaça é o jogo. Não é assim? Cada um procura fugir dos seus problemas segundo os seus gostos. A pessoa se refugia naquilo. E a palavra de Deus nos diz: não vos embriagueis, porque a pessoa que se embriaga é arrastada ao descontrole. Tudo aquilo que você usa para entorpecer a sua vida vai descontrolar você. Tem gente que se entorpece na internet. A cachaça da pessoa é a internet. Às vezes as mídias sociais, às vezes joguinhos eletrônicos. E eu digo para você, esses excessos entorpecem ou não entorpecem a pessoa? Roubam ou não roubam momentos importantes da vida dela? Olha quanta gente, não é, pode aplaudir porque é verdade. Olha quanta gente já não tem tempo para a própria família. A pessoa chega em casa, ela vai para o celular, ela vai para a televisão, ela vai para as mídias sociais, as várias que tem. Enquanto você cuida do que não deve,
aquilo que você deveria cuidar fica solto. Aí a hora que a família começa a perder o rumo, a pessoa entra em desespero. Meu Deus, o que está acontecendo? Eu não faço nada de ruim e os males estão atingindo a minha família. Não faz nada de ruim, não faz nada de bom também. Não faz nada, não faz nada também de útil. Quanto casal, gente, hoje, quando termina o dia cansativo de trabalho, em vez de um deitar ao lado do outro, porque deitadinho ali é só virar um para o outro, já fica olhos nos olhos, não é? E você ali, quentinho, embaixo do cobertor, ontem estava bom para isso, você segura a mão da sua esposa, você segura a mão do seu marido, um olha no olho do outro e pergunta, e aí, como é que foi o seu dia? Ai, foi bom, mas estou tão cansado. E aí conta o que viveu. E ali eles conversam entre si, se abraçam, se beijam. E naquele carinho que existe entre os dois, o Senhor concede-lhes muitas vezes um momento maravilhoso de prazer. Porque o verdadeiro prazer sexual, ele não é fruto da exploração do corpo um do outro, não. Ele é fruto do tempo que você gasta com a pessoa. Se um homem não aprender a gastar tempo com a sua mulher, ele nunca vai dar a ela um verdadeiro prazer sexual. Aliás, é o contrário. Quanto mais a pessoa leva alopração para dentro do casamento, achando que vai fazer, que vai acontecer, que um vai virar o outro do avesso, e que aí é que vão experimentar os grandes prazeres, besteira. Quanto mais torto na cama você é, menos prazer você tem. O prazer foge de quem o persegue. Pode olhar. O prazer foge de quem corre atrás dele. Pode olhar que todo maconheiro está sempre atrás do prazer e nunca consegue, porque um dia ele vai fumar um caminhão de maconha e não vai dar ele o efeito que ele deseja. Vai morrer intoxicado. Pode ver que toda pessoa que usa cocaína, ela começa com um pouquinho, ela vai aumentando, ela vai aumentando, ela vai aumentando. Um dia, ela não tem mais prazer nenhum. Márcio, você está brincando. Não tem. Pergunta para um drogado que ele vai te contar. E por que que ele usa se ele não tem prazer? Porque a dor que agora ele sente quando não usa é tão grande que ele é obrigado a usar para aliviar o desprazer. Olha como o demônio, ele é covarde, gente. Olha como ele é cruel. E isso ele não faz só com a cocaína, não. Ele vai fazendo com tudo, com todo tipo de perversidade. A pessoa que orienta a sua vida para a busca do prazer, ela nunca será feliz, porque ela nunca vai alcançar a sua meta. E voltando ao assunto, de onde é que vem o verdadeiro prazer sexual? Do tempo que você é capaz de desperdiçar com a sua mulher, de desperdiçar com o seu marido. Gente, nós temos que aprender de novo a gastar tempo com as pessoas que a gente ama. Antes de ontem, quinta-feira, eu tinha me preparado para ir fazer minha atividade física, já estava com a roupa de treino, estava com a toalhinha na mão, estava lá com a minha bebida que eu levo para eu me hidratar durante o treino, já estava saindo de casa, quando meu filho sentou na minha frente e começou a falar, 16 anos, tudo começou com uma expressão, então pai, já era, sentei, e ali ele foi me contando as conquistas dele, as vitórias, as descobertas, as dúvidas, os medos. E ele falava, ele me escutava e a gente foi conversando. Uma hora e meia depois eu ainda estava sentado com ele. Olhei no relógio, que aí ele já tinha terminado. Já era o treino. Fui para a academia, fiz uma coisinha ou outra, voltei para casa porque já estava tarde.
E você me pergunta, e aí como é que foi? Como é que você ficou? Fiquei mais feliz do que se eu tivesse cumprido as minhas metas. Porque hoje em dia você tem um filho que quer abrir o coração para você. Isso é um privilégio. Isso é uma graça de Deus. Isso é um dom de Deus. Eu interrompo qualquer coisa. Interrompo qualquer coisa para eu estar com a minha mulher. Eu paro qualquer coisa que eu estiver fazendo para ser pai dos meus filhos, porque até as atividades missionárias, porque missionário tem muitos, mas pai do Rafael e pai do Lucas só tem eu. É, missionário tem muitos, mas marido da Rose sou eu. E se eu quiser que a minha vida não seja um descontrole, eu preciso colocar as coisas nos devidos lugares. E se eu quiser que a minha vida tenha felicidade e prazer, eu tenho que usar com sabedoria o tempo que Deus me dá. Como? Gastar o meu tempo com as pessoas que eu amo. Por isso essa palavra começa dizendo: veja bem a sua maneira de proceder. Não se entorpeça com nada, nem mesmo com a busca do prazer. Em vez de você buscar consolo para esses sofrimentos que você vem vivendo, tentando escapar para o remédio, tentando escapar para a bebida, tentando escapar para o jogo, tentando escapar para o seu grupo de fofoca, porque a fofoca é igual maconha. Igualzinho. Entorpece e vicia. Pode olhar que todo fofoqueiro e toda fofoqueira é um viciado, uma viciada. E tanto é que quando ele menos espera, ele já está fofocando. Ele fofoca até sem ver. Você chega para um fofoqueiro e diz: eu vi você fazendo fofoca. Ele toma um susto. Como? Onde? Não. Está viciado. Nada deve nos entorpecer. E aí o que a palavra de Deus nos oferece como remédio para essas coisas que nós buscávamos, como forma de conforto para o nosso coração, a palavra de Deus nos manda ser cheios do Espírito Santo. Em vez de você ser uma pessoa descontrolada, em vez de você ser uma pessoa que se agarra no fumo, na bebida, no jogo, no prazer, como forma de você se consolar da sua dor, da sua tristeza, do seu sofrimento, em vez de você ficar dizendo assim: eu já sofro tanto, eu tenho direito de pelo menos fazer um pecadinho para eu poder me consolar. Em vez disso, o que nos diz a palavra de Deus? Enchei-vos do Espírito de Deus. E como é que nós nos enchemos do Espírito Santo? Porque não basta que o Senhor nos liberte. Não basta esvaziar do que é negativo. É preciso encher da presença, da graça de Deus. Inclusive Jesus diz isso de uma forma muito séria. Ele diz que nunca se deve expulsar o demônio de uma pessoa se essa pessoa não estiver determinada a se comprometer com o seu caminho de união a Deus, de conversão. Porque quando expulsa o demônio da vida da pessoa, ele sai, mas ele fica vagando, e como ele não acha em quem entrar, ele volta lá na pessoa de onde ele saiu, e quando ele chega e encontra ela vazia, mas arrumadinha, porque Deus expulsou, deu uma ajeitada na vida dela, ele encontra ela vazia e arrumada, diz que ele não entra, ele vai procurar mais 7, porque a casa está ampla, e diz que ele entra na vida da pessoa de uma forma muito pior que era antes, ele a domina com mais crueldade ainda. Por isso, quando nós fazemos uma experiência de libertação, nós precisamos encher os nossos vazios da presença de Deus, nós precisamos ser cheios do Espírito Santo. E como é que a gente se enche do Espírito Santo? Clamando o Espírito Santo. Mas olha aqui, São Paulo explica várias maneiras. Diz: entoai juntos salmos, hinos e cânticos espirituais.
Cantai e salmodiai ao Senhor de todo o coração, sempre, por todas as coisas, no nome do Senhor Jesus Cristo. Rendei graças a Deus que é Pai. Como é que uma pessoa se mantém cheia do Espírito Santo? Tendo uma alma que canta gratidão a Deus. Tendo uma alma que reconhece e canta os louvores do Senhor. E receber e ser cheio do Espírito Santo é o maior tesouro que poderia nos ser dado nesse acampamento de oração. Por que que é o maior tesouro? O que que você pode esperar do Espírito Santo na sua vida? Primeira coisa, Frei Josué tocou numa palavra que para mim ela é excepcional. Ontem nós rezávamos com ela, hoje Frei Josué retomou esta palavra no momento da oração, quando ele disse: outro sim, o Espírito vem em auxílio da nossa fraqueza, porque nós não sabemos como orar e nem o que devemos pedir. Então o Espírito Santo mesmo ora em nós com gemidos inefáveis. Esta palavra está em Romanos, no capítulo 8, no versículo 26. E quando São Jerônimo fez a tradução da Bíblia para aquela versão que é chamada Vulgata, que foi traduzido do hebraico e do grego para o latim, esta palavra grega, ao ser traduzida para o latim, tinha uma partícula que dizia respeito à fraqueza. O Espírito vem em socorro, o Espírito vem em auxílio da nossa, quem sabe fala, fraqueza. O Espírito Santo vem em socorro da nossa, agora todo mundo já sabe, então todo mundo diga: o Espírito vem em socorro da nossa fraqueza. Quem socorre a nossa fraqueza é o Espírito Santo. E São Jerônimo, quando fez a tradução do grego para o latim, a palavra latina que mais traduzia bem esse termo fraqueza é a palavra infirmitas, que lembra para nós duas palavrinhas em português. Porque veja, infirmitas, infirmita, enfermidade. Mas se você separar o in do firmitas, você vai ter duas palavrinhas, uma raiz, um radical, né? Um prefixo e um radical. In quer dizer não, e firmitas, imagine você, use a sua imaginação. O que que é uma pessoa incompetente? O que que é? Uma pessoa que não tem competência. E uma pessoa irresponsável? Muito bem, que não tem responsabilidade. E o que que é uma pessoa infirmitas? Uma pessoa que não tem firmeza. Quando a palavra de Deus nos diz que o Espírito Santo vem em socorro da nossa fraqueza, olha como é rico a gente entender a palavra de Deus. O Senhor nos revela que o Espírito Santo vem socorrer a nossa falta de firmeza e a nossa enfermidade, a nossa doença. Quando nós clamamos o Espírito Santo nos dá duas coisas: força para a nossa fraqueza e remédio para a nossa doença. Ele vem socorrer a nossa enfermidade. E Ele nos dá saúde, Ele nos dá remédio para a nossa enfermidade, e Ele dá força para a nossa falta de firmeza. Abrir-se ao Espírito Santo, clamar pelo Espírito Santo, sabe o que quer você fazer? É você receber de Deus a força e a cura. Não basta você sair de um encontro de cura interior curado, porque a vida não vai poupar você não. Bata no seu peito e diga comigo: a vida não me poupará. Diga para o seu irmãozinho do seu lado: e nem a ti. Talvez ele seja um desavisado,
Então você olha nos olhos dele agora e diga: você não será poupado. Ele responde se ele quiser. Uma pergunta para ele assim, de leve: como é que estão os relacionamentos dentro da sua casa? Dá uma olhadinha na mão, tem aliança? Pergunta para ela aí: o maridão vai bem? Ele tem aliança? Pergunta para ele aí: seu relacionamento com sua esposa está light, suave, tranquilo? Cruza suas pernas, coloca a mãozinha embaixo do queixo e pergunta para ela assim: fale-me da sua sogra. Pois é. Eu poderia continuar, mas não quero deixar ninguém triste, não, né? Porque a gente podia continuar. E o seu trabalho, e a sua casa, e a sua vizinhança, as coisas que você tem vivido. Eu vou resumir tudo numa forma aqui. Olha aqui para mim. A vida não vai te poupar. Esse encontro de oração está sendo maravilhoso, não está? Mas a sua vida continua. E daqui a pouco, quando você voltar para casa, talvez você vá entrar no ônibus e vai sentar do lado daquela pessoa que você veio brigando com ela na vinda. Teve uma vez, foi num encontro de libertação com o padre Rufus. Isso aqui estava lotado de gente. Eu vi uma mulher batendo a outra com a cadeira, por causa de lugar. A pessoa vem para poder participar do encontro, e aí ela coloca a bolsa, a mala, o chinelo, o lenço, o celular. A primeira fileira é toda reservada para a família dela e para aqueles que ela acha que vai vir. Aí de quem encostar naquele lugar. Aí uma teve o atrevimento de mexer na cadeira, mas brigaram e vai cadeira para lá e tiveram que ajudar, porque senão assim iam se matar. Encontro de oração. Vieram rezar. A gente fica escandalizado. Eu fico me perguntando como é que a pessoa quer que Deus haja na vida dela, se ela vem com esse tipo de disposição. Como é que Jesus pode tocar no coração dela se ela quer pisar no coração do outro? Nosso Senhor não tem como atender uma pessoa que age assim, porque seria aprofundar o egoísmo dela. Então veja, às vezes ao voltar para casa, você vai convivendo com pessoas que desgastaram você na vinda, e que talvez, um pouquinho menos agora, mas te dê uma desgastadinha na volta, porque nós estamos em processo de restauração. Nosso Senhor fez coisas maravilhosas em todos nós que estamos aqui, em mim também, mas nenhum de nós aqui está pronto. Você não está pronto. Pronto no sentido de terminado, de concluído, de acabado. Você não está perfeito. Por isso, além das graças que Deus lhe deu, você precisa de força. Você está me entendendo? Muitas pessoas aqui receberam oração direta e não perceberam. Eu recebi algumas cartinhas, não estou criticando não, eu só estou ajudando para que entenda. Algumas cartinhas em que a pessoa colocou lá o pedido da oração dela, gente, que eu lembro, na hora que nós estávamos rezando aqui, sem saber, a situação da pessoa foi dita com detalhes. Eu falei: essa aqui é a pessoa que o Senhor deu para ela aquela graça. Mas a pessoa não entendeu que ela recebeu uma libertação. E escreveu a cartinha não para agradecer a Deus por ter recebido, mas para pedir que fosse atendida particularmente, porque tem lá aquela situação de pendência na vida. Assuma o que Deus fez.
Gente, eu aprendi na prática, e isso não é coisa que os outros ensinem para nós não, porque as pessoas falam, mas a gente não ouve, só experimentando para saber. Eu entendi que assumir significa viver como quem recebeu. É assim. O que que é você assumir a sua vida de casado? Porque tem casamento que é muito precoce. Às vezes o rapazinho casou, ele tinha 19 anos. Quem aqui tem filho que está nessa faixa etária, ou que acabou, ou você, o seu filho já é mais velho, você viu ele tendo 19 anos? Levanta a mão, quem tem filho com 19 ou mais? Com 19 anos, você acha que uma pessoa está preparada para casar? Não está. E às vezes, como a pessoa sofre, sabe? Pelo despreparo. Eu olho os meus filhos, um tem 16, outro tem 18. Às vezes eles já pensam em namorar sério. E eu digo, namore sério, devagar. Para amanhã, um menino não está casado. Porque com 17, com 16, com 15 ou com 14, se você se tornou pai de família, você precisa assumir. E como é cruel, gente. Às vezes a gente vê uma pessoa tão jovem, tendo que assumir uma responsabilidade tão grande, às vezes não dá conta. O que que é você assumir a vida de casado? É hoje você é solteiro, à noite você casou, amanhã esquece a vida de solteiro, porque você não é mais. Você agora precisa se comportar como um homem casado. E essa é a dor e a tristeza de muitas mulheres, vocês sabiam? Porque a mulher casa acreditando que com o casamento o marido vai mudar. Ela diz, eu sei, ele joga bola todo fim de semana, ele sai para beber aquela cerveja com os amigos dele. Quando ele se reúne parece um bando de retardado, eles ficam batendo um no outro, subindo em cima do outro. Mas isso é coisa de moleque, quando ele casar ele vai mudar. Muda? O homem é mais devagar. Demora para ele tomar posse do casamento. Às vezes ele toma posse da mulher, mas do casamento demora. Engraçado, nessas coisas as mulheres são mais rápidas do que a gente. Homem. A mulher hoje ela é solteira. Daqui a pouquinho ela é noiva. Ela entra noiva na igreja, ela sai de lá realmente casada. Você encontra ela hoje solteira e noiva, amanhã ela não é mais uma menina, ela é uma mulher, uma dona de casa. Eu fiquei chocado com a capacidade da minha esposa de assumir a vida de casado, porque eu deitei ao lado de uma jovem, quase solteira, porque ela tinha acabado de se casar, e acordei ao lado de uma mulher, de uma dona de casa. E ela era dona da casa, você acredita? Ela já acordou no outro dia mandando em tudo. E eu estava lá, dentro da casa na qual ela mandava. E é interessante, gente, que toda mulher, não é que ela tem que ser mãe do marido, mas toda mulher é um pouco mãe do marido. E não tem jeito de não ser. Os homens aqui, levanta a mão. Os homens casados. Vou te dar um conselho, desista da sua mulher não ser sua mãe, porque ela vai ser, acabou. E as mulheres reclamam, dizendo, não, porque eu já... A minha às vezes diz assim, lá em casa eu tenho 3 filhos, que são os 2 mais eu. E diz às vezes num tom de reclamação, mas não tem jeito, se você tirar isso da mulher, é pior ainda. Porque ela precisa, para se realizar, ser um pouco mãe do marido. Um pouco tem que ser, por causa
do ser materno que existe dentro dela. A mulher cuida, gente, a mulher envolve, a mulher educa, isso o filho, o marido, que seja quem for. Se está debaixo dos cuidados dela, ela vai exercer a maternidade, porque ela assumiu. Assumir a graça de Deus sobre a sua vida é isso. Você veio aqui, você recebeu a oração, você estava naqueles momentos. Pare de viver se atormentando. A pessoa fica escarafunchando para azar, dizendo assim: não, porque a minha família lá há mil gerações atrás tinha um pirata na nossa família. E esse pirata viajava pelos mares, matava. Liberte-se. Jesus libertou você. Agora está na hora de você, além de liberto e curado, ser um forte pela graça de Deus. Você precisa do Espírito Santo para ser a sua força, porque existe uma batalha te esperando quando você sair daqui. A batalha é a mesma, mas você não é mais o mesmo. As pessoas, se você permitir, as pessoas que te viram sair na sexta-feira para vir para cá, vão ter uma surpresa quando você voltar. E não vai ser porque você fez nada de propósito, não. Elas vão notar que algo mudou em você. Que você agora tem uma força que antes você não tinha. Vão notar que você conta com uma graça diferente. E graça significa força e beleza. Você está voltando para casa mais bonito que você chegou aqui. Porque o Senhor te abraçou. E olha, é assim mesmo. Deus vem em socorro. E Ele vem em socorro porque Ele se manifesta com mais força, com mais poder, onde a necessidade é maior. Quando eu venho para um encontro, quando eu vou para um encontro, eu vejo a pessoa chegando bem ruinzinha, triste, acabada, destruída. Eu fico tão feliz. Tem um encontro aqui na Canção Nova que eu paguei a minha língua. Ele se chama Cura dos Traumas da Morte. Eu assumi esse encontro como reparação pela minha descrença. Porque no passado, quando vivo, o Padre Léo resolveu fazer um encontro aqui na Canção Nova, um encontro de um dia, chamado Cura dos Traumas da Morte. E eu olhei e pensei assim, eu falei, Padre Léo, tem juízo não. Por que que uma pessoa vai vir para um encontro desse? Porque se a pessoa tem trauma da morte, ela não quer nem ouvir falar nesse assunto. Eu não me identifiquei, mas gente, aquele rincão ali em cima estava lotado de gente, porque o Padre Léo tinha pensado na dor das pessoas que ele atendia em confissão. Não sou padre, eu não sabia, e eu vi o milagre que foi aquele encontro. Foi um só, o tempo passou, Padre Léo faleceu. E um dia nós estávamos ali numa reunião do Eventos, e eles queriam fazer o encontro perto do mês de novembro, no finalzinho do mês de outubro, começo do mês de novembro, e perguntaram que encontro nós poderíamos fazer, como é que nós poderíamos ajudar as pessoas. Eu levantei a mão e disse, eu tenho uma proposta, nós podemos fazer um acampamento de oração chamado Cura dos Traumas da Morte. A mesma dificuldade que eu vivi, as pessoas que ouviram a proposta também viveram, mas aceitaram. E quando nós começamos o primeiro acampamento de oração Cura dos Traumas da Morte, quando eu subi no palco para poder atender as pessoas, para rezar pelas pessoas, eu recebi um golpe, um choque. Eu nunca tinha topado com um encontro com tanta gente reunida triste. As pessoas choravam antes do encontro começar. Tinha gente que tinha enterrado o filho fazia 3 dias. Para você ter ideia, tinha um pai com 4 filhas pequenininhas. A esposa tinha morrido. Veio ele e as crianças para o encontro.
enterraram a mãe. Muitas situações assim, de pessoas que tiveram o marido assassinado, a esposa num procedimento médico faleceu, o filho foi morto num acidente, e coisas assim, muito tristes. Eu fiquei impactado. Mas depois da primeira pregação, eu percebi o poder de ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. E quando nós terminamos aquele encontro, cura dos traumas da morte, parecia um encontro de Pentecostes. Os testemunhos eram maravilhosos. Maravilhosos. Você sabe por quê? Quanto pior está a pessoa, melhor para a graça de Deus, porque Ele faz o fraco se tornar forte, e Ele renova todas as coisas. Por isso, quando você chegou aqui, se você estava com o seu coração quebrado, se você estava triste, se você estava se sentindo inclusive indigno de vir participar desse encontro, eu tenho certeza que esse encontro foi especialmente de Deus para você. E o Senhor está dando a você ainda mais força neste momento, mais graça neste momento, porque veja, Ele não somente dá uma graça, Ele mesmo, o Senhor, é a graça. E por meio do batismo no Espírito Santo, a gente experimenta o próprio Espírito Santo, a gente experimenta a sua força, a gente experimenta a sua unção na oração, a gente experimenta o poder dos seus carismas, a gente experimenta o consolo nas tribulações, a gente experimenta a força de Deus, gente. Quem tem o Espírito Santo passa por coisas que ninguém acredita que a pessoa vai dar conta de passar. A pessoa olha para você e diz: coitado, está ferrado, está destruído, está detonado, acabou com ele, esse daí não se levanta mais, esse daí foi destruído pela dor. E para surpresa da pessoa, Deus te mantém de pé, porque você não está sozinho, não conta só com uma força humana, você agora conta com a força de Deus. A gente passa a ter unção na oração. Unção. O que significa unção na oração? Que aquilo que você reza pelo seu filho, que aquilo que você reza pela sua esposa, que aquilo que você reza pelo seu marido, pelos seus pais, se cumpre. Quem acompanhou o Sorrindo para a Vida tem aí uns 10 dias, viu a Valdênia, deixa eu ver qual é a palavra certa. A Valdênia estava expondo uma situação ridícula que eu vivi. Ela tem amizade comigo e tem o direito de fazer isso, e fez isso com muita graça. Porque eu tinha feito uma oração há umas 3 semanas atrás, e pedi a Deus uma graça muito difícil, aos meus olhos, muito difícil de ser alcançada, mas confiei com toda a minha alma, e disse: Senhor, eu te peço esta graça, mas eu não quero que a minha vontade se sobreponha à sua, porque eu não sei o que eu peço, e o Senhor sabe o que me dá. Então, entre o meu não saber e a tua certeza, eu prefiro a tua certeza. Me dá o que o Senhor quiser, mas o meu pedido é esse. E descansei. Aí estava eu indo para a missa aqui no Santuário do Pai das Misericórdias, quando alguém gritou para mim uma notícia que era exatamente a resposta da oração que eu tinha feito há 1 semana. Deus havia me atendido. Gente, eu fiquei descontrolado de alegria. Você já ficou descontrolado de alegria? Eu fiquei tão descontrolado de alegria que a minha perna bambeou, os meus braços caíram, e eu comecei a falar igual um idiota, em voz alta. E fui pelo meio do caminho e disse: Senhor, mas já, obrigado. Quando eu vi, tinha umas 10 pessoas parando, me assistindo, e pensando: lá vai o louco. Aí eu tentei me controlar, pedi desculpa, porque era no meio da rua, e entrei no Santuário do Pai das Misericórdias, achando que eu estava normal,
E cheguei bem na hora do piedade. Aí foi a hora que a Valdênia falou no programa, que eu fui contar que eu tinha recebido essa graça de Deus. E ela disse assim: eu ouvi, senhor Márcio. Porque eu estava lá dentro do Pai das Misericórdias, e lá dentro a gente ouvia você berrando na rua. E ainda entrou dentro do santuário do Pai das Misericórdias e emendou com o piedade. Piedade, piedade. E saiu fazendo barulho até... Deus ouve a oração. Ela tem eficácia. Eu tenho visto muitas graças acontecerem através da oração. Porque é minha? Não. Porque eu aprendi a confiar em Deus. Gente, eu sou um cisquinho nas mãos de Deus. Mas um cisquinho que Ele sopra para lá e eu vou, que Ele puxa para cá e eu venho. Eu sou um cisquinho, mas esse cisquinho que eu sou é cheio do Espírito Santo. Você pode ser um nada, mas esse nada que você é precisa ser cheio do Espírito. Um dia, quando eu entrei numa oração de libertação, a pessoa que estava endemoniada virou para mim e para outra que estava do meu lado e disse assim: pode rezar, porque nós somos muito e vocês são dois. E reza, porque a oração de vocês é fraca. Mas olha que engraçado. Aquele espírito, esses espíritos na pessoa eram muitos e nós éramos dois. Eles eram fortes, a nossa oração era fraca. Mas adivinha quem teve que ir embora? Na fraqueza da nossa oração, agiu o poder de Deus e aquela família foi libertada. Foi uma família libertada. No poder do Espírito Santo, na força dos seus carismas. Olha como eu fiquei feliz quando o Frei Josué já foi chamando todos nós à oração em línguas. Porque a oração em línguas é um carisma do Espírito Santo. São Paulo faz uma lista de 9 carismas. Aí ele vai relatando lá: falar em línguas, interpretar as línguas, dom de ciência, palavra de ciência, palavra de sabedoria, discernimento dos espíritos, dom de orar, palavra de profecia, dom de orar pela cura, dom de orar por milagres, o dom carismático da fé. São Paulo faz a lista de 9, mas não, o Espírito Santo não tem só 9 carismas. Entre os carismas do Espírito Santo, carismas, um marcadamente reconhecido está o dom das lágrimas. Não se trata de choradeira. Deus deu a umas pessoas uma compunção do coração, um amor na oração que a pessoa não consegue se conter. Ela reza entre lágrimas. E um escrito muito antigo de um místico diz que existem certas portas do céu que só se abre quando nós batemos nela pelo dom das lágrimas. Feliz de você, mãe, que tem chorado pelo seu filho, porque a porta vai se abrir. Feliz de você, esposa, que tem rezado e chorado pelo seu matrimônio, porque as suas lágrimas vão sarar a sua família. Feliz de você, marido, que tem rezado pela sua esposa enferma, pela sua esposa desorientada, pela sua esposa que abandonou você. Porque a sua santidade, a sua união a Deus, vai ser a salvação da sua mulher. Feliz de você, filho e filha. Você pensa que só pai e mãe que chora pelos filhos? Tem muitos filhos que choram pelos pais, pela salvação dos pais. E tem muito pai que foi salvo porque teve a felicidade de parir um filho e uma filha de Deus, que reza por ele, que intercede por ele e que vai conquistar a salvação por ele. Porque é impossível que nosso Senhor não cumpra a sua palavra. Uma palavra que diz: crê no Senhor Jesus e será salvo tu e tua família. Se você perguntar para mim assim: Márcio, você está preocupado com a salvação da sua família? Preocupado não. Por quê? Porque eu creio em Jesus
E eu creio na promessa de Jesus, que se eu for fiel a Deus, Ele vai salvar o meu pai, Ele vai salvar a minha mãe, Ele vai salvar as minhas duas irmãs, vai salvar a minha esposa, vai salvar os meus filhos. Então eu não tenho que me preocupar. A minha preocupação é uma só: ser fiel a Deus. E eu quero ser, e Ele vai me dar essa graça de eu permanecer firme até o fim. A gente se preocupa com coisa demais. A gente se preocupa com as pessoas que nos atormentam, a gente se preocupa com o mal que a pessoa pode fazer conosco, a gente se preocupa com o dia de amanhã, quando nós não precisaríamos ter nenhuma dessas preocupações, se nós tivéssemos muito clara a nossa meta: ser fiel a Deus. Porque se você for fiel a Deus, acredite em mim, Ele nunca será infiel a você. Nada lhe faltará. Sabe o que é nada? Nada lhe faltará. Se você for amiga de Jesus, se você for amigo de Jesus, nada lhe faltará. E a grande amizade de Deus consolidada conosco é o Espírito Santo. Então, através das lágrimas, Ele exerce o poder do seu carisma. Através da oração em línguas, Ele exerce o seu poder em nós. E veja, de todos os carismas do Espírito Santo, o único que nos é dado para nós mesmos é o de línguas. Porque o da profecia, Deus age em nós para os outros. O dom da cura, nunca ouvi dizer que uma pessoa que tinha o dom da cura curou a si mesmo. Padre Léo tinha. Morreu de câncer. Tia Laura tinha. Morreu de câncer. Padre Robert de Grandes tinha. Essas pessoas foram instrumento nas mãos de Deus para a cura de milhares de pessoas, mas elas mesmas não foram curadas pelo dom que elas tinham. Por quê? O carisma de Deus em nós é para os outros. Nós somos discípulos de Jesus. Jesus fez o bem a todos, mas Ele nunca usou o poder do Espírito Santo nele para si mesmo. O demônio tentava Ele, dizia: desce da cruz, mostra o seu poder, transforma pedra em pão. Você não transforma água em vinho? Transforma pedra em pão. Nunca para si mesmo, sempre para os outros. Mas tem um dom que é dado para a nossa edificação pessoal. Você sabe qual é? Dom de línguas. Por isso, mesmo que você não ore em línguas, tenha amor pelo dom das línguas. Mesmo que você não ore em línguas, tenha o desejo de orar em línguas. Porque se você tiver amor, tiver desejo deste dom, se Deus não te der este, Ele te dá outro que cumpre o mesmo objetivo. Para você viver a experiência dos carismas do Espírito Santo. E olha, uma graça inestimável, inestimável, é o consolo que Deus nos dá nas nossas tribulações pelo Espírito Santo. Na vida você vai ser ferido, mas se você tiver o Espírito Santo, imediatamente Ele vai consolar você. Não tem amigo melhor, gente, não tem amigo mais doce do que o Divino Espírito Santo. O que eu desejo para você é que você encontre esse amigo, que você se apegue a ele, que você leve-o para a sua casa. Ele nos ajuda a tomar as decisões corretas na vida. Ao vir sobre você, Ele vai curar o seu coração, Ele vai transformar todo o seu interior, Ele vai fazer você descobrir uma nova alegria, Ele vai iluminar a sua inteligência para você entender a Bíblia como nunca antes você havia entendido. Tem gente que lê a Bíblia e não entende nada. Sabe por quê? Falta o Espírito Santo. Quando você tenta ler a Bíblia sem o Espírito Santo, é igualzinho você abrir um livro no escuro, você não enxerga nada. Mas quando você tem o Espírito Santo, pingo é letra, palavra é texto. Deus mal começou a dizer, você já entendeu tudo. E olha uma coisa maravilhosa que o Espírito Santo faz por nós: Ele nos dá coragem para assumir compromissos novos e difíceis a serviço de Deus e do próximo. Quando você tem o Espírito Santo, você é corajoso para assumir compromissos novos, compromissos difíceis. Porque se você for depender do seu corpo, você vai morrer.
Enquanto o Espírito Santo não deixa a gente quieto, você já viu o que, que o nosso corpo quer? Ficar deitado. Eu acho que a gente está até muito confortável aqui no centro de evangelização com essas cadeiras de plástico. Bom era quando era o banco de madeira. Chão de terra. Não tinha conforto. Porque quanto mais você dá conforto para o corpo, mais conforto ele quer. Sabe o que o seu corpo quer? O que ele queria hoje mais cedo? Ficar deitado. Despachar. Encontrar um lugar para encostar. Não é assim? Se você deixar, seu corpo dorme o tempo inteiro. O que é dormir? O que é dormir demais? É treinar para morrer. Você que vive deitado, dormindo, você está treinando. O dia que chegar a morte, você já vai estar, ó, escoladinho. Nós tínhamos um padre aqui, muito amigo nosso. Agora posso contar que ele já morreu? Um padre muito amigo nosso, padre Tarcísio. Morei com ele quando eu entrei na Canção Nova. Ele dava assistência na nossa casa de evangelização, lá em Queluz. Um dia eu acordei muito cedo para rezar, e o padre Tarcísio estava triste, sentado na escada, com as mãos assim, puxando o cabelo para cima. Carequinha, né? Puxando um pouco de cabelo que ele tinha. Eu cheguei e falei, está tudo bem, padre? Ele olhou para mim e disse, não está não. Eu falei, por que, que não está? Ele falou, Márcio, você sabe do medo que eu tenho de morrer, né? Falei, sei, padre, o senhor já falou para todo mundo. Ele falou, então, Márcio, eu estava dormindo e eu acho que Deus me deu um sonho. Eu falei, e qual foi o sonho? Ele falou, então, enquanto eu dormia, no meu sonho, um anjo me apareceu e dizia para mim assim, Tarcísio, Tarcísio, por que que você tem tanto medo de morrer? Morrer não é uma coisa tão ruim assim. Morrer é simples. Você é assim, é como se você deitasse, dormisse e não acordasse mais. Você dorme e não acorda mais. Você dorme e não acorda mais. Márcio, agora como é que eu durmo? Tem gente que está treinando para morrer. Está na hora de você viver a dinâmica do Espírito Santo. Está na hora de você se energizar pela força de Deus. Não se engane. As dificuldades te esperam. Mas as dificuldades não sabem quem é que está chegando para combatê-las agora. Vamos ficar de pé para nós rezarmos um pouquinho. Feche seus olhos. Levante bem alto as suas mãos. Abra as suas mãos, porque Deus sempre cumpre o que promete. Ele já está derramando seu Espírito Santo sobre nós nesta manhã e o vai fazer ainda mais profundamente agora, porque Ele é fiel e não pode falhar. É mais fácil que o mundo se acabe do que Deus quebrar uma promessa que Ele fez. Então agora, se prepare para receber esse dom de Deus ainda mais profundamente no seu coração. Não é mágica, não é resolução fácil dos nossos problemas. Não é uma técnica, não é indução. Deus faz as coisas como Ele quer e Ele já planejou desde toda a eternidade como Ele vai enviar o Espírito Santo sobre você nesta ocasião. Muitos já foram batizados no Espírito Santo assim que chegaram aqui na sexta-feira, outros ontem no dia de sábado, outros ainda nesta manhã já foram batizados no Espírito Santo e outros ainda o Senhor os está abençoando e batizando com esta graça agora. Então a nossa primeira atitude é de confiança. Fé em Deus, certeza de que Ele vai cumprir aquilo que Ele prometeu, dando o seu Espírito Santo a todos aqueles que pedirem de coração aberto. Você vai pedir? Nós estamos aqui para receber, porque aquele que prometeu não falha. Está garantido pela palavra de Jesus, está garantido pela sua morte, pela sua ressurreição, porque Deus é fiel.
E mesmo que você diga assim: Márcio, eu não mereço receber a graça do Espírito Santo, e vou mais longe ainda, não mereço nem mesmo pedir, não tem problema. Jesus, que te ama, é quem está orando por você agora e pedindo ao Pai do Céu que derrame o seu Espírito Santo sobre você. A única coisa que Ele quer é que você queira, tenha sede, que o sedento venha e beba de graça da água da vida. Quem tem muita sede do Espírito Santo, levante ainda mais alto os seus braços e diga: sou eu, Senhor, esta pessoa sedenta desta graça e que tanto a deseja. Eu quero, Senhor, eu quero mesmo para valer. Receba o Espírito Santo. Receber não depende de nós, gente, dos nossos méritos, nem mesmo da nossa preparação. Quem de nós aqui poderia estar preparado para receber uma graça tão grande? Só depende de Jesus, que dá o Espírito Santo a quem pede. O Espírito Santo não vem sobre você porque você é uma pessoa boa e santa. Ele vem sobre você para que você seja santo. Não vem porque você é uma pessoa boa, mas para que a partir de agora você seja uma pessoa cada vez melhor. Então, com seus braços erguidos, não decida, não planeje, não ponha condições dizendo: Senhor, eu quero ter essa experiência que o fulano teve quando veio aqui. Eu quero sentir aquele calafrio. Eu quero repousar no Espírito Santo. Senhor, eu quero aquele dom de línguas. Senhor, eu quero receber esses carismas. Não, não coloque condições. Isso não depende de você. Depende de Deus, que já sabe como vai te abençoar. Não coloque barreira. Deixe que Ele se manifeste como quiser. E se agora você sentir que as lágrimas vêm aos seus olhos, deixe que essas lágrimas banhem o seu rosto. Ninguém precisa forçar as suas emoções, mas deixe brotar a alegria, deixe brotar a paz, deixe brotar a contrição, deixe brotar arrependimentos profundos, deixe brotar as lágrimas de amor, de confiança. Reze também com as suas lágrimas. Não se preocupe como é que Deus vai te abraçar. O importante é que Ele já está fazendo isso agora. O mais importante não é o que você sente, o que você deixa de sentir, se você vai falar em línguas ou se você não vai falar, isso não é o mais importante. O mais importante é que agora o Senhor está dando a você uma efusão do seu Espírito Santo, que vai mudar a sua vida. Obrigado, Senhor, muito obrigado. E diga: vem, Espírito Santo. Vem em nome de Jesus. Vem em nome de Jesus. Vem encher meu coração. Vem encher o meu coração. Inunda todo o meu ser. Inunda todo o meu ser. Porque nós precisamos de Ti. Porque nós precisamos de Ti. Eu preciso de Ti, Espírito Santo. Vá sentindo a presença do Senhor te envolver. E não tenha receio. Se você não estiver sentindo, vendo sinais. Porque a prova de que você está sendo visitado pela graça de Deus não está fora, está dentro do seu coração. A prova é que de hoje em diante você vai ter uma paz e uma segurança que você nunca antes havia tido na sua vida. Você vai começar a amar de uma forma diferente. Você vai estar capacitado para se apartar de todo pecado, e você vai estar revestido de um poder do alto para testemunhar Jesus como você antes não conseguia fazer. A partir de agora você vai ter gosto pela oração, fome da palavra de Deus, e acima de tudo você vai ter uma presença de Deus na sua vida que nunca, nunca vai se afastar de você. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Muito obrigado. Vem, Espírito Santo de Deus. Vem, eu te recebo. Vem, abra bem os seus braços. Não é você quem irá a Deus, mas o próprio Senhor que está vindo ao seu encontro. Abandone-se.
largue-se na presença de Deus. Seu coração deve estar em paz, cheio de tranquilidade, porque o que você vai receber agora e já está recebendo é um abraço amoroso de Deus. Obrigado, Senhor, por esta graça que o Senhor está nos conferindo. Mais ainda, quero convidar você a fazer uma oração um pouquinho diferente. Eu gostaria de convidar você a dar um abraço bem forte nesta pessoa que está do seu lado. Escolha alguém e abrace essa pessoa. Segura ela aí, não deixa ela escapar não. Abrace-a com carinho e transforme esse gesto numa oração, pedindo ao Senhor agora que tire todo e qualquer bloqueio que possa impedir esse seu irmão de ser cheio do Espírito Santo. Se houver ainda algum resquício de mágoa, de rancor, que Deus dê a ele a graça de perdoar agora. Então reza por ele e diga: Senhor, cura este meu irmão, cura esta minha irmã. Se você não sabe o nome dessa pessoa, pergunte e diga: cure, Senhor, lá onde se encontram as raízes de suas carências afetivas. Pai bondoso, cheio de misericórdia, esse meu irmão, tantas vezes, Senhor, em tantos momentos, na noite escura da sua vida, na hora da dor e do sofrimento, quantas vezes esse irmão, essa irmã precisou deste abraço. Quantas e quantas vezes esse irmão necessitou de um abraço verdadeiro, sem interesse. Senhor, cura essa pessoa agora. Preencha as carências do seu coração. Cure, Jesus, cure, Senhor, este coração ferido e machucado, que não foi abraçado. Esse abraço agora, Pai, eu peço que seja como o abraço que esse meu irmão, que essa minha irmã, não recebeu do seu pai. Porque o pai era alcoólatra, porque o pai era violento, porque o pai morreu, porque o pai vivia na rua, porque o pai tinha outra família, ou mesmo porque o pai abandonou, ou porque não gostava de abraçar. Pai amado, eu sei o quanto o Senhor tantas vezes quis fazer chegar o abraço paterno neste filho ou nesta filha. E agora, através dos braços deste irmão, eu peço, Pai, eu peço ao Senhor que em muitos momentos, em sua palavra, o Senhor nos fala do seu amor materno por nós, que o Senhor nos ama e nos ama com amor de mãe. Eu peço agora, ó Pai, que esse abraço seja a cura para toda a ausência do abraço materno. Mães que não abraçaram seus filhos, isso talvez porque tivessem muitos filhos, a preocupação, a correria, o cansaço, a falta de tempo, ou talvez a sua mãe não tinha costume de abraçar mesmo. Alguns aqui não foram abraçados porque a mãe morreu. Morreu no parto, morreu muito cedo. Ou porque a mãe não tinha condições, porque era doente. Ou porque a mãe abandonou a família. Pai, que esse abraço agora do meu irmão seja o abraço materno do seu coração, curando, restaurando, libertando. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.